Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, estamos aí para mais uma invasão de vingança aqui, a base do player 6397, tudo bem? Então, antes de começar o vídeo, eu gostaria de mandar um salve para dois inscritos aqui do canal, tá? O Matheus Santos, tamo junto aí, beleza? E o Simpatia 2.0, tá? Grande salve para os dois inscritos aí do canal. E se você gostaria de salve aí no próximo vídeo, deixa aí nos comentários, tá? De preferência também a localidade. De onde você fala aí, tá? Pra poder mandar um salve aí completo também. Visite o canal parceiro aí, tá? O Twister Games 2019, sempre tá na descrição aí. Link do grupo do WhatsApp também vai estar tudo na descrição aí. Já entre antes que lote os dois, tá? Porque os dois já tá quase chegando. Um já tá cheio, tá, galera? Então a gente já criou outro aí pra poder. Vai vir logo o terceiro grupo aí. A gente vai ter que estar criando já o terceiro grupo porque os dois já estão cheios, tá? Então eu gravei esse vídeo aqui sem a voz, tá? Então vou fazer só essa pequena dublagem no começo do vídeo e vou deixar aí uma música de fundo rolando, tudo bem? Então se chegou no canal através desse vídeo, já se inscreva, seja bem-vindo, deixe sua avaliação no vídeo, que é muito importante aí, tá? E eu te espero aí no próximo. Falou! Bum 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 b